Fala aí, galera, estamos aqui em Itaquera aqui, ó. Agora é umas 6h30. Cervejinha com a Heineken, né, Vilão? É isso aí, esperar a galera chegar, assistir o jogo de hoje. Daqui a pouco gravo mais. Sobe, aí no final eles dão um retorninho ali, ó. Rotatória. Eu tô bem aqui em cima aqui, tá mais vazio um pouco. Semana aqui, ó, da jovem organizando o bandeirão. Bruxa, tá solta.